outra dela sumiu. Quando fui procurar todo cara, ela sumiu. Tá rojeita, tô devendo. Pode crer, você merece um prêmio. Tá rojeita, tô devendo. Pode crer, você merece um prêmio. Bandida do mundo, o coração que é vagabundo. No porta-malas, escutando um forró pesado, eu logo percebi quando ela olhou pra mim. Dei a volta por cima e chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi cair na farra. Fez garrafas de vinho, ficou mal impressionada. Foi no banheiro, do nada ela sumiu. Quando fui procurar outro cara, ela sumiu. Tá rojeita, tô devendo. E aí, Micudo? É top ou não é top? Top, top. Tu veio, eu abaixei metade do volume e ainda não tava escutando tua voz. É um som que você tem gosto. Aí o pessoal fala, ah, não tem luzinha, Davi. É aquela coisa. Eu falava muito, criticava até as caixas Bob, que pareciam um Transformer. Realmente, eu prefiro um profissional, que eu acho mais interessante do que a caixa Bob. Mas a caixa Bob, para quem gosta, como eu digo, é questão de gosto. Mas é melhor que o Mini System, porque tu monta um projeto legal e você tem vários recursos. E o Mini System, ele tem os recursos, ele é projetado para aquilo lá. Tipo o CL, eu gostei, ele é muito forte, mas ele falta recurso. O cara quer um grave mais inicial e tal, não tem. O CK99, por ter o sub de 15, o Bass Blast não é tão legal. Mas nas outras equalizações ele toca bem. Então é um dos aparelhos bons que você pega, os do X-Boom, se aproxima. Então não adianta tu só ter luzinha que nem o Shake 99 e o pessoal, ah, é um mito, toca, é assim. Mas que adianta, na parte mais baixa de subgrave ele não tem, deixa muito a desejar. Então assim, muita luzinha, né? Nesse conjunto realmente vai ser top. Mas depois que você ouve um som que é gostoso, a batida dele, que é que nem tu vai numa festa e escuta aquele som profissional, aquela batida gostosa, tu vai pegar aqui, ó, e você vê que não é um bicho de sete cabeças, não é de outro mundo. É um custo acessível, tem vários tamanhos, que atender seu bolso e a sua necessidade, né? E é um som gostoso de você ouvir.